Hoje vamos falar sobre exatamente exposed. Exatamente, já fazer o máximo de exposed possível. Mas hoje eu vou falar exposed. Exatamente. Vou fazer um exposed do Kadushin. E o que você vai falar? Ah, Kadushin fica na dele, não faz nada. Ah, sei lá. Calma aí, deixa eu fazer uma. Minha colega tinha mandado pra fazer um expose do Problems. Eu logo não entendi. Por que que fazer um expose do meu YouTube favorito? Exatamente, eu era pra fazer um expose do Problems, né? Meu youtuber muito bom, pra falar a verdade. Tem que ser bem sincero. Ela disse que eu não respondi aos inscritos. Qual é o problema? Qual é o exposed que a gente vai falar? Sei lá. Pra quem não sabe, os inscritos do Problems são muito fãs dele mesmo. Apesar que o Problems apenas só coloca um comentário dele ali e já vai embora. Não responde nenhum comentário de nenhum inscrito. Tem outros youtubers como o FG joga muito. Quiser. Exatamente. O FG1, ele responde os inscritos porque ele faz comentários. E tem vários outros tipos de vídeos. Sim, isso faz muito. Sem muito sentido. E quase sentido? Ué, o problema é que a toda hora não responde os inscritos dele. E qual é o problema dele não responder os inscritos dele? Sei lá, isso ainda não se passa. Isso ainda se passa de um mistério. Eu vou contar aqui pra vocês.